Galera, tô aqui com o tatuzinho, ó, fazer a soltura dele. Encontrei outro buraco aqui, então eu soltei ele aqui no buraco onde as cachorras não vão mexer nele. Chama, ó, o bicho tá com pressa. É bonito demais, cê é doido. Preservar, hein, galera, preservar sempre. Fazer a soltura dele aí, deixa ele ir embora. Ah, filhote, pra liberdade. Já fui. Tchau, obrigado.